Brincadeiras do Bioma Caatinga. Sou Gilvan, vou com vocês até o final desse vídeo. Mimosa hostis. Antes de continuar, dar prosseguimento ao nosso vídeo, peço para você assinar o canal, compartilhar, deixar o seu like e ver o vídeo até o final. E compartilhar à vontade, tá, gente? Isso é importante. E também pode comentar abaixo do vídeo, porque isso é importante para o canal. Isso entra na estatística. Mimosa hostis, o que é isso? É um nome científico de uma planta das leguminosas, da família das Mimosaceae, no caso Jurema preta. Eu tenho vários vídeos no canal mostrando essa planta. É uma planta nativa, endêmica de áreas de Caatinga, porque o bioma Caatinga. Essa é uma questão que eu tenho que pontuar, tenho que chamar a atenção. Cuidado com esse conceito de bioma. O bioma é muito grande, o bioma é muito heterogêneo, por mais que seja. Vamos pegar mesmo um bioma aquático, qualquer que você possa imaginar. Vamos pegar um bioma, um deserto. Vamos imaginar, sei lá, um parto lá que forma um bioma. Tem vários biomas na Terra. E a biosfera, que é o conjunto total. A gente tem que partir lá de uns princípios para entender algumas coisas para não ficar falando. Mesmo você tem no ambiente os fatores bióticos e abióticos. Biótico, vida, biovidas. Abióticos, não vidas. O que são esses? O solo, na sua constituição total, há três tipos de solo, basicamente, rochoso, todos derivam das rochas. Inclusive, há três tipos de rochas. A rocha magmática, que foi pelo endurecimento do magma, aquela mistura pastosa, uma das camadas, tanto, inclusive, da Terra. Tem as rochas metamórficas, que são pela modificação, a transformação de outras rochas, provavelmente da rocha magmática, mas pode ser até de rocha sedimentar. Rocha sedimentar são aquelas da decomposição, da desagregação das outras rochas. E aí tem os minérios, tem tudo que a gente conhece, argila. O solo pode ser classificado de rochoso, de arenoso quando tem 60% ou mais de areia, argiloso quando também nessa proporção, 60% ou mais de argila. E os solos umífera, que de fato quantidade de matéria orgânica. Por que eu estou falando isso? Isso são os fatores bióticos e abióticos. Os bióticos são os seres vivos, qualquer forma de ser vivo, de vírus, sei lá, a tudo. Os cinco reinos, o reino monera, o reino protista, o protista, o reino fungo, o reino planta, o reino animalia. Tudo isso. Então, quando a gente fala aí a gente está falando dos alimentos básicos que vai formar, mas tem também a temperatura, tem uma série de coisas, luz, outros fatores abióticos. E aí a gente pensa, num ambiente onde tem fator biótico e abiótico, a gente pode dizer que tem um ecossistema. Só que o ecossistema pode ser pequeno, mas pode ser muito grande. Só que o bioma, quando a gente fala bioma, é uma delimitação criada pelos estudiosos. E o ecossistema, ele é muito diferente, depende muito do ecossistema. Tem ecossistemas brasileiros que eles são muito parecidos. Tem biomas, que é o conjunto dos ecossistemas, também muito parecido ainda, apesar de heterogêneo. Vamos pegar o Pampa. Eu passei no Pampa, no ano 1995, que eu percebi perfeitamente que o Pampa, ele não é tão homogêneo como o pessoal diz. Vamos pegar outro, o Pantanal. Então, qualquer, pega a tundra, pega a taiga, pega qualquer bioma do planeta, vocês vão ver que eles não são homogêneos, são heterogêneos. A Caatinga é idem. E essa planta, ela é uma planta endêmica da Caatinga. O pessoal está querendo levar para tudo quanto é lugar. Mas, o que eu quero falar? Eu já fiz vários vídeos. É uma planta interessante, é uma planta que os nativos já pegavam, extraía da planta substâncias alucinógenas, sim, da raiz. O pessoal cita, tirava a raiz e lá fazia um tipo um chazinho, né? Só que deixava o cabo meio elétrico, meio diferente, tá? Numa viagem mesmo. Então, é uma planta essa, já é conhecida, já foi conhecida os invasores da América, os europeus, quando chegaram aqui, vamos pensar no caso Brasil, os portugueses, quando chegaram na Caatinga, já conheceram os índios trabalhando essa planta. Essa planta tem uma característica interessante, que ela não tem um ciclo único anual. Normalmente sim, porque na verdade chove, e a chuva se estende, mas eu já mostrei aqui em duas ocasiões aqui na BR-428, que liga Petrolina a Cabrobó. E o que é que aconteceu? Eu passei num momento, volta de outubro, dia 30 de outubro,
Ela estava toda verde e florada. E eu passei outro momento já esse ano, no mesmo local, e tinha feito uma estiagem, voltou a chover, a planta florou novamente. A mesma coisa eu fiz na BR Asa Branca, na 122, eu fiz essa filmagem. Essa planta, ela é citada por o Afonso Aldero Lima, de que ele, com a planta e 500 litros d'água, ele segura 10 abelhas no período de estiagem. Por que segura? Agora vamos entender. 10 colônias de abelhas apis. Porque ela produz, a produção de pólen dela é muito intensa. Ela fica, na verdade, quando chove, vem o período de estiagem, ela perde as folhas, que é uma adaptação da espécie, como tantas outras espécies vegetais, perde as folhas, porque é através das folhas que a planta perde maior quantidade de água. Na verdade, perde toda a água. Se for pensar assim, porque há raras exceções que a planta faz uma, poderia dizer, uma respiração através de não estruturas foliares. Mas, de modo geral, a gente sabe que a respiração acontece através das folhas. Elas têm poro e esses poros vão liberar água. Com isso, perda d'água. A planta perde todas as folhas. Perdendo as folhas, ela passa um período todo desfolhada. Chega o momento de chuvas, que pode acontecer já a partir de setembro, aqui no semiárido, porque nós não temos as estações definidas como existem em outras partes do planeta. Começa a cair a chover, começa a vir, antes de vir as folhas, vem as flores. Ela dentro de 3, 4 dias já está toda branquinha de flores. Muito pólen. Ela tem néctar, também tem, mas basicamente é pólen. As abelhas, onde eu voltando ao que o pesquisador lá afirma. Nesse caso, ela é muito boa para as abelhas, que as abelhas vão coletar um material extremamente importante, que é o pólen, que entra na composição da geleia real, logo para alimentar as larvas. Lembro, larvas de abelhas eusociais, abelhas produtoras de mel, abelhas que vivem em colônias, mas colônias com castas definidas, elas não se alimentam diretamente do pólen. Ou elas comem mel, no caso das apis também, mas elas comem o que eu não sei, tem que me explicar, porque um diz que é líquido larval para uma abelha, um grupo de abelha, outro diz que é geleia real. O fato é que elas produzem as mesmas estruturas anatômicas, as glândulas hipofaringianas, no mesmo, não é outra coisa, e produz a partir do consumo, da ingestão, e pós-ingestão, digestão, de mel com o pólen. Coisa que eu já filmei aqui, elas fazendo isso. Pois bem, essa planta, além de ser interessante para as abelhas, ela é rica em própolis. Lembremos que o própolis são substâncias que as plantas liberam a partir de agressões. Agressões essa quando o bicho come, que na caatinga o bode come a folha, come também a folha dessa planta, ou outro animal que seja nativo, não um animal exótico, caprina é exótico no Brasil, a gente sabe disso. Também às vezes pulgões, formiga, que acaba atacando principalmente os galhos, a ramagem nova, e nesse caso ela libera a própolis. As abelhas visitam. Pois bem, essa própolis está sendo estudada, já tem documento, inclusive tese de doutorado a respeito dessa substância. Ela é rica em flavonoides, ela é rica em substâncias bioativas, substâncias essas que são antimicrobianas. Sim, isso mesmo. Principalmente bactericidas, ou seja, mata bactérias. Pois bem, eu já falei sobre isso, tenho falado em outros vídeos, mas não pontuei diretamente isso. O pessoal falando que não existe extração. Tanto que existe, já tem gente no sul, sudeste do Brasil e centro-oeste querendo, pegando semente dessa planta e plantando lá, que eu não concordo muito com isso. Daqui a pouco você cria um desequilíbrio ambiental. Tá? Não concordo, ela é daqui da Caatinga. Mas justamente com essa proposta. Por quê? Porque ela produz muito pólen. Essa é uma realidade. E porque a própolis, ou seja, que as abelhas arrecadam, extrai da planta, retira lá da planta, é o própolis com maior condição bactericida de todos os própolis. Melhor, vou deixar aqui bem claro, pelos estudos, não foi eu que fiz estudos, bem melhor do que o alecrim verde, o alecrim do campo, a própolis verde. Tá? São denominações, tá? Bem melhor, aquele que é muito comum nas Minas Gerais. Então, quero dizer para vocês que essa planta é extremamente importante. É uma planta que precisa ser mais estudada agora. Por outro lado, a gente tem que deixar bem claro. Se ela é, esse própolis é muito eficiente, uma eficácia enorme, um antimicrobiano, um bactericida, tem outra questão. As abelhas vão coletar muito pouco.
Porque durante um longo período da seca, a planta praticamente ela está ali em dormência. Isso não é dormência, isso é estivação. Logo, ela não consegue liberar as substâncias que as abelhas precisam. As abelhas fazem recurso em outras plantas, que de um modo geral, os bichos estão atacando mais porque elas estão com a quantidade de água, porque elas estão em atividade fisiológica mais intensa, ou seja, tem folhas, tem flores igual aroeira, brauna, às vezes um angico, às vezes outra planta. Aí as abelhas vão para você coletar, meio que está dentro de uma plantação muito grande, ou seja, um local com muita jurema. Segundo, que precisava ter irrigar essa jurema para poder a jurema liberar muitas flores e folha em seguida e ter o ataque de bichos para que ela possa liberar a própolis. Então, é estudada, hoje ela sabe, se sabe que ela tem substâncias bioativas bem melhor do que a própria aroeira, sendo que a aroeira também é excelente. A aroeira é outra planta, tem uma pesquisadora de Minas, da Universidade Federal de Minas Gerais, a UFMIG, que ela trabalha com a própolis da aroeira, mel da aroeira, que sempre, lembrando que os mels, ou meles, eles também vão ter quantidade mínima, mas tem de própolis. Na resina, na cera, sempre as abelhas, no tal geoprópolis, nossas abelhas nativas, elas acumulam. Inclusive, é dito por alguns que a cor mais preta da cera das nossas abelhas deve-se à concentração de própolis. Eu acredito que não seja só de própolis, seja de outras substâncias, mas a gente fica por aqui. Espero que vocês tenham entendido que ela sim tem extração de própolis, é difícil por conta da possibilidade da planta estar liberando e as abelhas conseguirem retirar, extrair essa substância, mas que a própolis dela hoje é dita pela ciência, pela pesquisa, melhor do que a própolis de outras plantas como o alecrim do campo e da própolis verde. Que a própolis verde não quer dizer que seja do alecrim do campo exclusivamente. Tem a própolis, essa chamada, mas tem própolis também verde que não são do alecrim do campo. Obrigado mais uma vez por você assistiu aqui um vídeo no canal Abelhas do Bioma Caatinga, o melhor canal do universo. Obrigado a você que é assinante do canal. Seja bem-vindo ao nosso canal. Compartilhe esse vídeo. Deixe o seu like. Até o nosso próximo vídeo, que é em breve.